E aí galera, beleza? Como aqui pra mais um vídeo. E hoje, galera, estamos aqui para continuar o nosso Survival Points. Olha só, gente. A gente perdeu aqui os nossos itens que a gente tinha. não tinha muita coisa, tá ligado? Porque acabaram matando o nosso Lucky Village de ouro que a gente comprou, entendeu? Porque o cara vendia poções boas pra gente, tá ligado? E daí a gente meio que se complicou, mano. E agora eu preciso é, mudar isso daí, né? O que, que eu vou fazer? gente? A gente ganhou 32 Lucky Blocks pra tentar ajudar geral, porque geral tá ruim pra tá caramba, entendeu? Quem tá bom ali parece que é só Edu, com 13 kills inclusive uma dessas que é minha, duas dessas que é minha, mas enfim, ó, eu quero fazer aqui um baú, gente, para guardar essas coisas menos importantes, tá ligado? Que daí a gente guarda aqui do lado, ó. E... Não, diamante é importante, pô. Como diamante não é importante? Então tá, vou guardar, ó. Isso aqui, isso aqui, isso aqui. Não, isso aqui eu vou deixar que dá pra eu usar agora. Então dá para guardar balde de água, que a gente vai usar depois. Isso aqui, não, deixa eu ver. Não, agora não, não tem nada assim de muito importante. Então o que, que eu vou ter que fazer, gente? Eu vou pegar um espacinho aqui. Vou tirar, de repente, deixa eu ver, madeira. Eu vou ter que deixar e pra... Vamos ver o que eu posso tirar. A botinha, botinha. Vou tirar a botinha aqui e colocar essas lucky blocks. Eu vou aqui abrir algumas lucky blocks. Eu vou pegar... Sete Lucky Blocks, né? Parece assim, sete, mas por que sete? É porque assim, porque eu quero, entendeu? Então vamos lá, eu vou pegar aqui e colocar algumas de sorte é, Vou usar isso aqui, vou usar esses blocos aqui Então beleza, eu vou fazer assim, ó Colocando uma Lucky Block aqui e colocando a Estrela do Nether A gente consegue 100% de sorte Colocando aqui e colocando um bloco A gente consegue, 8, acho que 80% Então eu vou colocar aqui, ó vou Colocar tudo, seis E aí eu coloco aqui, que daí dá to todas essas, tá ligado? Aí eu vou pegar e colocar aqui e esse aqui eu pego e coloco aqui, beleza. Qualquer coisa depois eu faço... Não, vou ter que fazer agora, mano. Se eu não fazer agora, vou me ferrar. Tá, vamos lá. Se eu vim pra cá, colocar a Lucky Block aqui, colocar o bloco... Aqui vai dar outra Lucky Block da sorte. Então, eu vou quebrar essas Lucky Blocks aqui. Só espero que ninguém não me mate, entendeu? Porque a galera tá doida. A galera tá louca para fazer kill, mano. A galera, tipo, maluca, entendeu? Porque tá complicado. Eu não consegui ficar entre os três primeiros em nenhum, entendeu? Porque o que eu tava bom, a galera sumiu. Aí complicou muito minha vida. O que, que é isso, gente? É o Ine que tá descendo pra cá. É o Ine que tá querendo descer pra cá. O que, que o Ine quer aqui, gente? Que que o Ine quer aqui, mano? Eu tô com o Lucky Block vou tentar quebrar meu Lucky Block da sorte, mano. O, oh. Tá. Quebra aqui. Não tinha nada, velho. Vou pegar só esse balde aqui. Beleza. Mano, o Ine vai vir pra cá, é certeza. Beleza. Peguei aqui. Só preciso de uma espada, tá ligado? Maluxeurge! <laughs> Dei sorte agora, hein? Dei sorte. Mas eu preciso de mais. Ai, Jesus amado, quem tá aqui? Oh! Que isso, velho? Tô com medo. Tá, vamos lá. E uma picareta aqui, gente, que vai ajudar muita gente, no caso, né? Então tá, juntamos aqui essas coisinhas, vamos voltar lá. Eu acho que eu vou precisar me matar, mano, porque. Tá difícil, tá complicado, a gente tá com fome. Deixa eu comer isso aqui pra ver se ajuda. É, eu fui burro. Isso aqui não ajuda. Eu esqueci. Eu pensei que isso aqui era outra coisa. Pensei que era tipo carne de zumbi que a gente já fome. Ai, ferrou! Ai, meu Deus do céu, gente. Jesus amado, vou tentar abrir minhas outras Lucky Blocks. Vamos pegar aqui, ó. Vou guardar essas coisas, gente. Não vou ficar com as minhas coisas boas. Porque. <gasps> lucky Village. Tem um Luck vi... Lucky Chicken. Não. Tá, o problema é se o Ine vem pra cá, gente. O Ine sabe onde é meu spawn. O Ine sabe de tudo as coisas, entendeu? E isso vai complicar muito a nossa vida. Então, vou aqui. Vamos guardar aqui. Deixa eu ver, essa espada dá pra usar. Eu vou guardar aqui, gente. Eu vou guardar aqui. Não, vou ter que guardar aqui, mano. Vou ter que guardar aqui, tô nem vendo. E tem essa, Lucky Block aqui, ainda pra eu abrir. O problema, gente, é que eu tô com muita fome e eu não consigo. Regenerar, mano. E eu não queria comer. Eu vou pegar, vou fazer logo minha maçã do capiroto e vou deixar ela guardadinha aqui que ocupa menos espaço. Vamos lá. Ai, meu Deus. Deixa eu ver. Tem que ver se o Nino tá vindo aqui. Porque se ele vir, ele pega eu aqui. Cadê a maçã? Aí, beleza. Então vamos fazer aqui a nossa maçãzinha do capiroto. Onde está a nossa maçã? Vamos aqui. É só rodeá ela aqui. Fizemos a maçã do capiroto. Agora eu pego e guardo essa maçã urgentemente. Guardo meu zoro aqui. E vou tentar abrir mais Lucky Block. Entendeu? Como eu tô assim com fome, eu tenho certeza que eu não vou conseguir combater ninguém. PVP não vai dar com ninguém, entendeu? Vamos ver quem é aquele ali. Gustavo Intenso. Gustavão tá ali. Gustavão tá ali, ele tá vindo pra cá. Gustavão tá ali, ele vai vir pra cá, mano. Ferrou. Gustavão tá por aqui. Mano, tenho certeza que ele vai querer vir aqui. Eu preciso me jogar. Deixa eu ver. Vou me jogar lá embaixo. Porque daí a gente... Oh, vou perder meu Alakblock, não! É, perdi o meu Block, mas não tem problema. Me joguei lá embaixo, gente, porque é o seguinte. Com fome eu não vou conseguir fazer nada, tá ligado? E aí, sem fome, a gente consegue até fazer alguma coisa. Opa, quem tá aqui em cima? Mano, o Inê tá aqui em cima. Mano, o problema é que eu tô cercado, velho. Eu tô muito cercado. A galera tá, tipo, aqui do meu lado, mano. Eu não consigo... Tô dando conta, velho. Eu simplesmente não tô dando conta. Que daí a galera pode vir me atacar que pegar pela coxinha a qualquer momento. Tá, só deixa eu pegar aqui, pelo menos um full. Beleza. Opa. Vou pegar aqui essa espada. Picareta não vou pegar. Beleza. Vou pegar duas enderpeels. E o problema é que eu não tenho comida, mano. Esse vai ser o meu problema Ó, eu deixei maçã aqui, velho O que eu tô fazendo? Eu tô deixando maçã pra trás Eu acho que eu vou ter que levar duas maçãs Porque eu não vou conseguir fazer maçã do capiroto Vou levar duas só Opa, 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 opa Acho que tem gente aqui tem que tomar cuidado. Tá, vamos sair lá pra fora. Vamos ver se a gente pega alguma coisa de bom, mano. Eu não vou levar usar essa picarota, é, essa capirota agora. E eu preciso também encontrar uma coisa muito importante, velho. O que, que eu preciso encontrar no caso, mano? Pedra. Pra gente conseguir fazer nossa poção de força, tá ligado? Com a poção de força a gente vai ficar mais forte. Vai ficar com força e pá. Então eu vou descer lá embaixo. Porque não tem como descer lá em cima. para pegar a poção de força. Quem é aquele? É o Tiff. É o Tiff. Ah, ele tá comendo maçã. Ele tá com maçã do capiroto. <laughs> tá com maçã do capiroto. <laughs> Cadê ele, velho? Cadê o Tiff? Ai, meu Deus do céu, mano. O Tiff tá ali, o Tiff tá ali. Eu vou vir pra cá, vou vir pra cá, vou deixar ele ali. Opa, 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 opa. Mano... <laughs> o Tiff tá se escondendo. Se ele não tá com o Ender ele tá se escondendo de mim, mano. Se ele não tá com o Ender ele tá se escondendo de mim, velho. Beleza, eu tô com o Enderpeel aqui, eu vou descer lá embaixo para conseguir pegar meu, meus ferros. O Tiff tá com medo, mano. Por que, que o Tiff tá com medo? Mano, eu, eu tô severamente preocupado agora. Mas beleza, tá, vou ter que descer lá embaixo mesmo. Tô com medo de tacar enderpeel e, e dar caca. Tenho certeza que se eu tacar enderpeel, vai dar caca. Mano, eu sou muito azarado com o Tipo, ao extremo, mano. Ao extremo. Vocês não estão ligados de como eu sou zarado. O Enderpeel, sempre eu erro ou dá algum problema. Eu vou pegar aqui obsidia, gente. Obsidia é pra gente fazer nossa mesa de encantamento. O livrinho eu já tenho. Agora eu preciso pegar outras coisas. O Tive tá negociando com o Edu. Agora que eu vou entender. Ele tá negociando com o Edu, velho. O que, que será que eles estão negociando? O que, que será que eles estão aprontando, mano? Lucky Shep. Opa, vem pra cá. Deixa eu ver. Eu vou pegar aqui, gente. Vamos pegar aqui essas obsidias. Só espero que não apareça ninguém. Nenhum enxerido aqui, entendeu? Pra vir encher nosso saco. Eu vou tentar quebrar aquelas Lucky Blocks, mano. Eu acho que eu vou tentar quebrar. Não vai ter jeito. Não vai ter jeito. Já tenho duas lá. Eu acho que eu vou pegar só isso mesmo. Mano, e o medo? E o medo de dar errado? <laughs> lucky Village. <laughs> lucky Village. Mano. Pera. Ô, <laughs> <laughs> louco. Genji, Upbusting, Instant Night, Night Vision. Ah, mano. Dá rich, mas, tipo, a poção é bem ruim. Mano, foi a, aquele mesmo. É daquele mesmo naipe daquele outro village que a gente pegou. Eu vou tentar... Ai! O que, que eu fiz? Mano, eu, de vez que eu comi a maçã, eu taquei perdi o um Enderpeel. Nossa, que raiva, velho. Deixa eu ver onde que tem pedra. Ali tem pedra. Eu vou descer lá embaixo. Vou descer. Vou comer aqui vou tentar descer lá embaixo. Eu só espero que eu não morra, mano. Eu tenho um azar... Um azar que não é desse mundo pra essas coisas. Tem um azar incrível. Nossa, quase que. Tifon tá ali, mano. Ele tá conversando, ele tá conversando com o Edo. Mano, quase que eu aqui. Eu acho que eu vou atacar ele. Tá, qualquer coisa eu volto aqui e pego as coisas com esse village aqui. O problema é que eu perdi o um Enderpeel, de burrice. Tô bravo, tô nervoso. Nervoso, vou tentar quebrar essa aqui. Não. Ah, mano, eu acho que vou quebrar essa aqui também. Mano, tem que tentar sorte. Ai, Enderpeel. Beleza, já tem Enderpeel aqui pra tentar fugir. O problema é que eu sou péssimo com Enderpeel. Tá. Ah, mano, olha quem tá ali, velho. Olha quem tá ali. Edu, velho. Ele tá com. Ai, filho da mãe! Filho da mãe! Nossa, velho. Ai, ferrou. Não! entrou ali! Ferrou! Ah, mano, pelo amor de Deus, velho. Será que contou kill pro Tiff? Não contou kill. Mas eu perdi todos os meus itens, mano. Ah, velho, não acredito. Tô falando para vocês, gente, eu não tenho sorte com ender Enderpeel. Não tenho sorte. Eu vou tentar comprar aquela Lucky Potion, né? Pelo menos ela, pra ver se a gente consegue alguma coisa. Entendeu? Porque tá feia a situação. Ali, o Gustavão tá ali. Ah, mano, complicado. Tá muito complicado. Tem o um Tiff. Mano, se eu pegar essas coisas, eu vou atrás do Tiff. Não tô nem vendo. Tô nem vendo. Vou atrás dele mesmo. Porque eu sou desse. Fiquei bravo agora com o Tiff. Deixa eu fazer a botinha capacete e a botinha. Beleza. Fazer a botinha aqui, mano. Aí tá. Eu só preciso de madeira pra pelo menos fazer uma espada. Guardei, guardei algumas coisas Não vai ter nada aí <laughs> Ah, mano, tá? fala sério, velho Fala sério Já morri duas vezes Não consigo, pelo menos ter aquele Lucky Village Que eu quero tentar comprar algum que puxo com ele, velho Se não eu vou na conta Meu Deus do céu Os cara tá louco Os cara tá louco pra fazer kill E a gente não tá dando sorte Além do problema da comida, a gente não tem comida, a gente tá tendo, tipo, diversos problemas. Meu amigo, eu não saí das três skills, tô bravo. Mas olha só, gente, este vídeo vai ficou para aqui, espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, tem que deixar muito like, se inscrever no canal, ativa o sininho, que é muito importante, tá? Aproveita para é o canal do Inê e xinga ele pra mim, gente, porque o Inê tá enchendo meu saco. O Inê, ele tem um spawn em cima do meu e aí fica difícil, aí fica complicado, não tem como eu fugir, beleza? Mais uma tumba, o farol voltará para tumba. Valeu, falou e fui!